são 13h46, horário local. Permaneça com seu cinto acelado até que o aeronave pare completamente. Os avisos luminosos já revelaram o cinto e apague. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar todos os seus pertences. A partir de agora você já pode utilizar o seu celular, obter as instruções neste aeroporto e somente nas áreas permitidas. Para seu maior conforto durante o desembarque, pedimos por gentileza que fechem as persianas das janelas e abram as saídas de ar, localizadas acima de seu assento. Lembre-se, por então, por favor, verifique nos monitores localizados no aeroporto o horário do portão de saída do seu próximo voo. Agora nossa experiência tem mais uma novidade. Você receberá uma notificação no WhatsApp em parceria com a CIM.com. São muitas ofertas para aproveitar em restaurantes, lojas e serviços. Mantenha seus dados atualizados no site da Azul. Até daqui a pouco no WhatsApp. Colaborando com a preservação do meio ambiente, informamos que seu pano de ouvido poderá ser levado e reutilizado em seu próximo voo.